Galera, beleza? Daqui quem faz Spring Trap. E no vídeo de hoje encontrei um cara que me disse que tem um amigo que trafica drogas. E eu decidi experimentar. Nós marcamos um ponto de encontro, que era no parque de estacionamento. Foda-se, vai-te foder. Ok, vamos lá então. Ah, é aqui. É aqui. Vamos ver se ele tá aqui. Tá, poxa, se foda. Tá ali. Tá ali. Eita, poxa. Olha. Tá aqui, vou estacionar aqui ao lado. Que trafica drogas. Vamos cá ver. Tank. Beleza, ele foi apontar, ele deu 20 mil. Ah, agora só responde aí. Quero. Olha, vou pedir pink. Pacote de droga. Quanto é? Vamos lá. Que eu vou experimentar para estar sempre a bombar. Pois, como eu já tenho o número dele, é só nos comunicar. Olha. Preciso de top. Ok. Ai, ai. Ah, vamos ver. 20 mil. Aqui. Toma. Vou até pela janela. Tá aí. Um, dois. Acabou de usar aí. Pá. Pá. Pró. Caralho. Vamos lá. Aí, passou. Acho que vou entrar aqui. Oh, muito bom. Oh, que puta de drogas boa, mano. Caralho. Puta que pariu. Boa droga. Foda. Que puta, mano. Meu Deus do céu. Oh. Caralho, que troca boa. Mas pronto, galera. Acho que o vídeo vai ficar por aqui. Se você tiver um pai que é polícia ou caralho, não diga nada. São outro pelo, né? Eu e o meu amigo. E foda-se, já foi falou. Olha, sabe que por acaso não é já foi falou nada, cara? Foda-se. Então agora vamos fazer aí. Bora. Mano, eu vou meter coca no motor do meu carro. Vocês vão ver, vai parecer um avião. Ok, no motor. Também no combustível para coisar. Aí foi. Ok. Bora lá. Agora sim. Tem coca no carro, tem coca em todo lado. Vamos lá, cara. Aí. Tem coca no carro, tem coca em todo lado. Porra, aí, meti coca no carro. Espero que dure, pá. O carro já parece estar tudo cocainado. Agora vai.
Ele disse, pá, as drogas resultam até nos carros, pá. Olha para isto, já vai 200, quase a pegar 300. Pumba. Foi. Será que ele quer ir a outra? Só veio agora, filho. Caralho, mano, eu agora vou começar a meter drogas no carro. Vou começar a fumá-las, a metê-las também. Será que ele quer ir mais longo? Oxi. Tá porra, mano. Peraí. Tudo cocaína, tudo. Eita, poxa. Mas bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui. As drogas no carro estão a resultar bem, tentem isso também. É o que falou. The fuck, peraí. Tens de cortar, né? Só um teste, já que o carro está cocainado, né? Já toda a gente sabe que é o teste do salto, né? Já o carro está. Já o carro está cocainado. O salto deve voar para cá para fora. Vamos cá ver. Vamos lá voar. Eu vou voar, vou voar. Eita, será que eu vou parar na linha do trem? Olha, se eu parar aí, fogo. O carro está muito cocainado. Se eu passar, eu acho que me deu demasiada coca. Vai. Não lá carro cocainado. Estás capaz? Vão! Mano! O carro fumou muita coca, mano! Beleza, fiquei preso. Filha da 30 mil voltas!